Na ficção, os crop circles são vistos como portais por onde os alienígenas chegam à Terra em uma invasão, como foi apresentado no filme Sinais. Crop circles também são conhecidos como agroglifos. São desenhos complexos feitos em plantações de cana, cereais, etc. São marcas que nem sempre são circulares. A origem dos crop circles vem sendo atribuída aos alienígenas que estariam colocando códigos, códigos que precisamos decifrar, pois são enigmas. Esse conceito surgiu no fim da década de 70, quando dois americanos fizeram um círculo achatando juncos, que posteriormente foi achado por um fazendeiro que tinha observado um OVNI. A maioria dos casos costuma acontecer no Reino Unido. De acordo com informações colhidas nos locais onde os agroglifos ocorrem, há registro de campo eletromagnético sobre a área, assim como presença de uma energia chamada vórtex de plasma ionizado. Um dos agroglifos mais falados no país foi o de Prudentópolis, no Paraná, que surgiu em 16 de outubro do ano passado. Ainda não há uma resposta definitiva ao fenômeno, o que deixa a área bem livre para pesquisadores de todo o mundo. Na área onde o crop circle surge, são feitas análises das formações, a geometria nos desenhos, medidas de tamanho são registradas e alguns crop circles são bem complexos. Na sua opinião, são obra de seres humanos ou são mensagens deixadas por seres superiores para que consigamos decifrar e responder? Gratidão, paz, luz e deixe o seu comentário.